com fome. Posso comer um cachorro quente? Desculpa, filha. Eu só tenho dinheiro pro mercado. Mas é meu aniversário. Tá bom. Vem cá. Bom dia, moço. Quanto custa o cachorro quente? São $3. Aceita cartão benefício? Oh, desculpa, senhora. Eu não aceito isso daí, não. Só dinheiro mesmo. Você pode fazer por $2? Talvez o menorzinho. Eu tenho lá a cara de Bolsa Família. Vai comprar com outro, vai. Desculpe, Isabela. Eu prometo que eu te faço um lanche quando chegarmos em casa, tá? Tá bom. Uma ajudinha? Ah, se eu pudesse. Pra ser sincera, você tem mais do que eu. Eu sinto muito por ouvir isso. Aliás, meus parabéns. Obrigada. Desejo um bom dia pra você. Oi. Vocês aceitam o cartão benefício? Ah, que ótimo. Você é um deles. Ah, não entendi. Por acaso, você sabe o como é frustrante ter que trabalhar? Enquanto vocês ficam deitados no sofá recebendo benefícios pagos pelos meus impostos. Não é assim que acontece. Você não sabe da nossa vida. Deixa pra lá. Eu devia ter ficado quieta. E a resposta é claro. Aceitamos cartão benefício. Vem cá, filha. Deixa eu ver. De morango? Ah. Aqui está seu troco. Muito obrigado. Claro. É $12,98. O bolo vai também. Vai ter que pagar separado. E por que isso, hein? Não se faça de desentendida. Você sabe que não pode usar o benefício em artigos de luxo como um bolo. Desculpa, é a primeira vez que eu uso esse cartão. Aham. Uhum. Ah, quanto é? Eu acho que eu vou passar no dinheiro. É $2,10. Nossa, eu não vou levar dessa vez, tá? Ah, não. Você disse que ia fazer bolo de aniversário. Eu sei, filha, mas eu prometo que... Aqui. Ah, não. Por favor, pega. Não se preocupe. Não, eu não posso. Mas eu agradeço de todo o meu coração. Não, eu insisto. Não, ela não precisa de mais ajuda. Ela já fez as compras dela com o benefício. Mas ela tá grávida e ela tem outra filha. E eu só quero ajudar. Adivinha por que ela tá grávida? Ela quer arrumar mais benefícios. Nossa. Olha, você não devia julgar as pessoas sem conhecer a situação. Se você não fosse tão preguiçosa pra trabalhar, eu não ia ter que pagar as suas compras com os meus impostos. Eu tinha um emprego. Eu tinha uma empresa. Me escuta. Durante vários anos, eu e meu marido tínhamos um restaurante. Ele vivia cheio de clientes e tava de vento em popa. Apesar de trabalharmos muito, a gente amava fazer aquele trabalho. Quando descobrimos a gravidez, foi a melhor coisa da vida. A gente ficou animado com a vinda do nosso segundo bebê. Parecia que os nossos sonhos estavam virando realidade. Daí, um dia, eu decidi ficar em casa com a Isabela enquanto meu marido ia pro restaurante. Ele se despediu com um beijo e disse que ia voltar mais cedo. Então, ele nunca voltou pra casa. Um policial bateu na minha porta e disse que meu marido tinha sofrido um acidente.
E ele não sobreviveu. Eu só conseguia chorar. Como ele morreu e eu tava grávida, era impossível eu tocar o negócio sozinha. Eu não tive escolha. Eu desisti do restaurante e devolvi a loja. Eu fiz de tudo pra me virar. Eu saí do nosso apartamento e cortei as despesas ao máximo. Mas quando não tinha mais comida pra minha filha, eu decidi que eu precisava buscar ajuda. Era isso que eu tinha que fazer. Entendeu? Eu tinha um emprego e um marido. Mas eu perdi tudo. Eu sou muito orgulhosa. Foi difícil pra mim solicitar um benefício do governo. Mas eu faço qualquer coisa pra que a minha filha e o meu bebê tenham comida. É muito triste saber pelo que tá passando. Eu sinto muito mesmo. Obrigada. Mas que história, menina! Achei que eu já tinha visto de tudo. Olha só, quando você largar a preguiça de lado, você podia ser atriz. É só isso que tem a dizer? Depois de eu compartilhar a minha situação? Moça, eu não tenho tempo pra historinhas. No meu caso, eu preciso trabalhar. Então, vai levar o bolo ou não? Por favor, aceita isso. Eu não vou aceitar um não como resposta. Obrigada. Eu vou te passar o troco. Ah, não. Usa pra comprar um cachorro quente. Vai ser o meu presente de aniversário pra você. Obrigada. Eu nem sei como te agradecer. Não precisa agradecer por isso. Tá feliz, minha filha? Pra comer o bolo, hein? Eu tô feliz. Cíntia? Nem acredito. Oi! Mônica! Que bom te aqui ver. Aqui tá o seu troco. E o seu cartão benefício. Tenha um bom dia. Obrigada. E obrigada. Eu te agradeço do fundo do coração. Não se preocupa. E feliz aniversário. Valeu. Vamos lá, filha. Foi bom te ver, Mônica. Então, vamos pegar o cachorro-quente? Tenho certeza. Certeza! Cíntia, você tá com pressa? Eu queria muito conversar com você. Ah, pode ser. O que foi? Olha, depois que saiu, o meu inquilino ficou por 6 meses. Ninguém gerencia um restaurante como você. Ah, obrigada pelo elogio. Os clientes antigos têm perguntado sobre você. Escuta, eu quero te perguntar. Você já pensou sobre, como eu digo, retornar? Eu fico feliz com o convite, mas muita coisa mudou desde então. Eu não tenho, sabe, o apoio do meu marido como sócio. Por isso, fica muito complicado, mas eu agradeço, tá? Eu poderia entrar como sua sócia. E poderíamos dividir o capital social. Não dá. Eu não tenho dinheiro pro capital. Eu tô com muitas dificuldades, mas agradeço a proposta. Eu pago o 100%. E contrato um gerente pra cuidar do administrativo. Pra você se cuidar durante a gravidez. Tudo o que você vai fazer é cuidar dos clientes. O resto, a gente dá um jeito. O que você acha? Sério? Claro. Mãe, a ideia é boa. Você fala que tem saudade do restaurante. E nem vai pegar pesado dessa vez. Viu aí? Acho que é o momento perfeito pra todas nós. O que me diz? Aceita a oferta. Ai, meu Deus, tá bom. Vamos lá, então.
A Mônica e a Cíntia estão animadas para retomar os negócios no restaurante. Alguns dias depois, fizeram uma festa de reinauguração. Os clientes antigos da Cíntia ficaram felizes porque ela voltou a comparecer às festas. Tempo depois, o restaurante estava bombando. A casa estava sempre cheia e os clientes estavam muito satisfeitos. A Cíntia estava tocando um negócio de sucesso novamente. Claro, com uma ajudinha. As coisas estavam tomando um rumo de novo. Elas e o bebê estavam muito felizes. Alguns meses depois... E meses depois, a Cíntia voltou para aquele mesmo mercado. Você é um deles, né? Como assim? Desses que usam meu imposto. Agora chega. Por favor, nem liga para isso. Como é que é? Quem você pensa que é falando comigo desse jeito? Olha, moço, pode guardar o cartão, eu vou pagar. Posso mesmo? Sim. Bom, então obrigado. De nada. Ah, e parabéns pelo seu bebê. Obrigada. Por acaso acha que é a dona da loja? Ah, você não sabe? Eu sou a dona da loja. Bom, junto com a minha sócia. Ah, acabamos de comprar a loja. O quê? Eu não tô entendendo o que é que tá rolando. Bom, foi exatamente o que ela disse. Você não deve julgar as pessoas sem entender a situação. O seu lanche. Obrigada. De nada. E aqui tá o seu troco. Ah, fica tranquilo. É seu. Eu posso mesmo? Ah, obrigado. Espera, você é aquele... Roger, ele é o gerente do nosso restaurante. E agora, o gerente dessa loja. Isso só pode ser pegadinha. Eu nunca vou trabalhar pra um pedinte de rua. Tudo bem, não vai trabalhar mesmo. Você tá demitida. Isso é sério? Uhum. Eu sempre odiei esse emprego mesmo. Tchau! Então, qual a sensação? Eu não vou mentir. A sensação foi ótima. Você pode fazer um bolo hoje? Olha, filha, vamos fazer dois bolos. Oba!